Oi, gente, tudo bem? Hoje vou ensinar como limpar o cache do aplicativo Google Podcasts no nosso celular Samsung. Mas antes disso, gostaria de pedir. Que se inscrevam no meu canal. Estou falando do celular Samsung Galaxy A70 e ele está no Android 11. Tá, há duas formas de limpar o cache do aplicativo Google Podcasts e acredito que uma das duas formas que eu vou ensinar pode ser que funcione em outros celular Samsung e outros celulares Android, tá? Então vamos em Configurações do celular. Vamos vir aqui embaixo em Aplicativos. E vamos procurar aqui, gente, o aplicativo Google Podcasts, tá? Está em ordem, está na letra G. Está logo aqui, eu clico. E aí, gente, eu venho aqui embaixo em armazenamento. E aí, eu venho aqui embaixo no canto direito em limpar cache. Vou para a tela inicial do meu celular somente para ensinar a segunda forma de limpar o cache do aplicativo Google Podcasts. Clique seguro o firme aqui no aplicativo Google Podcasts e vem aqui em cima, neste com o um círculo, eu clico. Venho novamente aqui embaixo em armazenamento. E aí eu venho aqui embaixo no canto direito em parqueche. Certo? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado da dica. Até a próxima. Tchau, tchau!